sempre se perguntam essa pergunta, mas é um meu homem simples, um queria me apoiar a música, minha mãe também tá cantava, um queria com certa curiosidade, não músicas de Cabo Verde que estou já, que estou viva, tá ficava a mim na memória, me apoiar a música. Então canto de ali para 12 anos para arriba, 13 anos, começo a brincar com viola, para amanhã pai mora, tinha 9 anos. Começo a brincar com viola, apanho os acordes de lá, começo a compor negócio. Certo, mais ainda, não? Tudo que as lembranças de criança fica enraizado comigo, então sempre invento, tento expressar aquela experiência de criança que vive na Cabo Verde através de minhas músicas. Volta para a terra, para a vida na terra.
primeiro no trabalho na música na Portugal um bocado, que é esse tempo, não? Depois eu passo para América. Meu cunheiro ontem fazia parte daquele grupo de Black Power na Portugal. Então no fundo um conjunto lá, nós dois, não continha com aquela coisa que não estava na Portugal, da continuação dele.